clássico da BDA. Esses caras estão cansados de se enfrentar, mano. Você, já, você até sabe quem você vai enfrentar? Amigo! Deixa eu ver. Cola pra cá! Ih, do rap! Amigo! Eles já se enfrentaram tantas vezes, em tantas finais. Do rap. E na final da seletiva, eles se enfrentaram, tá ligado? E o bagulho ficou doido. Então, do rap, cola pra cá, meu parceiro. Vem que vem, que o bagulho tá de verdade. Aham. Na sagacidade e respeito qualquer pessoa, vamos ver aqui quem vai se despontar nesses 10K. Porque aqui o resultado é só no cara coroa, a moeda tá na minha mão. E aqui nós dispara. Quem chamou primeiro é o Nicolas Walter, coroa o cara. É coroa, joguei pro alto. Eu, cara. Eu começo. Do rap, chama a responsa. Vem a terceira batalha, Bob. Que o cara que ganha no cara coroa chama a responsa. Você é louco, mano. Eu tô achando que os moleques tá muito inspirado, velho. Os caras falam assim, eu vou começar porque eu estou preparado. Então, do rap, boa sorte. Valeu. Nicolas Walter, boa sorte. E a galera de casa quer ver o quê? Yeah. Se tu ama essa cultura, como eu amo essa cultura, grita hip, hip. Se tu ama essa cultura, como eu amo essa cultura, grita hip, hop, hip, hop. Deixa aqui do rap logo chega e argumenta. Mó satisfação de rima que não esquenta. Mostro pra geral que a essência é de freestyleiro. Com a Regina Casé cativou esse povo brasileiro. Mano, sabe que do rap já vai chegar. No esquenta da Regina, cê parou pra reparar? Que eu tô fazendo rima, sua rima sempre é a mesma. Tô Regina Casé e você rimando tá com a zebra. Tudo bem, mas cê sabe que é minha rima inovadora. Você cita o programa, inclusive a apresentadora. Então isso é fantástico, eu nem mando speed flow. Vou te ganhar 3 vezes, vai fazer o que pedir gol? Cê tá ligado? O que eu faço é exaustão. Se vira nas 30 punchlines aqui do Faustão. João, sabe que eu te matei, essa é a missão. Eu tenho uma missão, mas sua rima foi em vão. Mas tá tranquilo, sou fantástico e já chego na linha. 3 gols, não peço gol, peço música, a minha. Aí cê tá ligado, pode pá, sem sorte. Hoje eu sou apresentador, apresentei sua própria morte. Tudo bem, apresenta a morte, eu cumpro meu papel. Meu legado tô deixando e vou rimando lá no céu. Junte o pack e vai nos mano, pois esse é o detalhe. Então sinta o seu som, só não sinta sua punchline. Eu sinto minha punchline e você não diz. Desanima, não conhece o meu som que é 4 da matina. Mas tá suave e truta, agora você sente o baque. Acabei de lançar um depois que eu virei destaque. Ele virou destaque, tranquilo, eu vou fumar um gudan. Se tu quer virar destaque, vai parar no Instagram. Cê tá ligado que o freestyle aqui é incomum. 4 da matina não, 4:21. Eu não vou pro Instagram, vou explicar pra você. O meu corre é na rua onde todo povo vê. Você não tá entendendo, por isso você não muda. Seu corre é no Instagram, onde não vê ainda julga. Tranquilo né mano, rimando nesse instrumental. Ele chega na batalha e até rede social. Mas a parada tá doida e eu sou o Flow Dinamite. Não gosto de Instagram, mas tu me chamou pro feat. Yeah! Que beat cabuloso, família! E tá ficando pessoal, eu tô impressionado. Pô, esses beats, mano, que tá tocando agora é dos alunos da Academia de Beats, velho. Aí, ó. Tá ligado? A molecada aí, ó, os alunos, velho, tão representando demais, velho. Rapaz, mano, os alunos da Academia de Beats, velho. Tá vendo? Ou é um fortalecendo o outro. Você tá curtindo? Você gosta de perguntar. De quem é esse beat? De quem é esse beat? Vai aparecer, vai aparecer. De quem é esse beat? Vai aparecer. Já vai aparecer de quem é esse beat. Não agora ao vivo, mas na edição vai. Eu te falo mais. Dependendo do seu corre, você vai conseguir pegar esse beat até pra você. Né não, moleque? É. Se tiver errado, me corrige. Se quiser comprar o beat, mano, é lá na Beatplace, hein, família? Lá na Beatplace tem, mano. Beat pra vender, de beatmakers do Brasil inteiro, tá ligado? Mas aqui, pai? Fica prestando atenção na nossa conversa, mas olha na sua tela aí, começa a votar. Olha lá, na sua viado. Tela, vota, um tá, minuto, vota, vota, um minuto. Escuta, mas vota. Vai lá e vota, porque é muito importante. É muito importante. A gente precisa muito da sua votação. É de coração, por favor, vota. Porque a gente tá falando mais acelerado, mas bom, as pessoas às vezes gostam de carinho, gostam que você chega mais devagar. Então, vamos deixar um pouco de carinho pro nosso DJ do França, velho. Olha lá. É, carinha com o do França. Carinha, olha lá. Ali, ó. Ali pra te chamar pra comer um biscoito com bolacha, um café com bolacha, pouco custa. De França, tá no seu nome aí. Vai, vou tomar água. Traz uma garrafa pra mim, por favor. Olha, meu parceiro. Galera de casa, Nicolas Walter. Meu passa, Baweb, qual o seu critério? Quem passou no primeiro round?
do rap. Meu parça Dimas, você decide, parceiro. Quem é o primeiro round? Meu voto é Nicolas Walter. 1-0, Nicolas Walter. Terminou. Começa! Aí, vem. Sabe que eu te bato agora sem mágoa. Vem comigo, eu te mato na improvisada. Na verdade, mano, você fala cheio de tomar punchline, então vai tomando no copo, tempestade em copo d'água. Sabe que eu te bato perante a plateia. O Valtinho se vai bem, nessa colmeia. Que eu vou acabando contigo, prossigo, já sigo agora, né, mano, com cachoeira de ideia. Pega no flow, cê tá ligado que eu te mato. Vem comigo, mano, pô na rima, não esquece. Já que na tua camisa é BMW, Nicola Volta e Silva, NWS, NWA. Não sei, tem feito, tá ligado que eu te mato e já arrebentei. Porque nessa batalha eu já ganhei. Isso aqui é uma batalha ou um replay? Mano, você tá muito otimista, claro que eu também já te chamei pro feat. Já que a gente tá na batalha da aldeia, tá tocando esse beat. Vamos chamar a academia de beat. Só que na verdade o do rap é sem limite. Quando eu tô fazendo rima pra você já não tá bom. Deixa as ideias de feat de lado. Se eu te engolir nesse freestyle, imagina no som. Deixa que do rap tá quebrando. Tô fazendo rima, vou te falar a verdade. É que você que joga na minha cara que eu te chamei. Pena que você não teve humildade. É que o do rap não tem o hype que você precisava. Mas na essência é de freestyleiro. Eu não tenho hype, eu não tenho grana. E pra fazer o feat você me cobrou dinheiro. Ih, cobrou dinheiro, que isso, meu mano? Cê tá ligado agora que eu chego e tô rimando? Esse cara agora tá mentindo? Ou tá pão doce, já tá alucinando, não sei o que tá falando. Só que eu te mato, tá ligado, mano, que tu sofre nessa queda. Realmente eu pedi moeda, já que revolução pra alguns é nascer e morrer na merda. Não, na verdade eu não quero nascer e morrer na merda. Só que uma fita agora eu vou te falar, você me desvalorizou. Depois que eu ganhar o 10 mil, chamou pro feat que você eu vou recusar. Mano, essa aqui é a fita, você não entendeu? Agora eu tô avante, eu nasci na merda, mas não morri na lama. É que eu saí da lama e virei diamante. Então não vou cobrar dinheiro. Vou te pagar, cê tá ligado, mano, que eu sou o Nicolas Walter. Vou dar 100 pra você e pros seus 10 amigos. E daí quem sabe fica feliz e a gente faz um cypher. Ei, tá ligado, mano, que eu vou acabando contigo. Você sabe que eu te mato nesse tom. Valtinho da Silva, não joguei na cara. Citei o fato que me chamou pro som. Na verdade eu te chamei pro som, só que eu tô fazendo rima observando o detalhe. Te chamei pro som, já disse que cê não é bom. Só que cê jogou na cara quando você fez freestyle. Essa é a diferença dos moleque que nasceu e não morre na merda. Mas eu sou revolução, é que você tá fazendo isso por dinheiro. Esqueceu qual que é a essência, quer fazer de coração. Eu tô fazendo de coração, meu mano, cê tá ligado, agora eu vou rimando e fazendo, eu sou rimador. Essa é a diferença de fazer com amor e por amor. Por isso que eu te bato, né, meu mano, eu vou acabando contigo. Já que as ideias estão na clareza, me desculpa, mano, mas eu tenho que cobrar. Amor pelo rap, nunca pôs comida na mesa. Nunca colocou comida na mesa, só que eu faço meu freestyle e não falto com a minha postura. Um por amor, segundo por dinheiro, e o terceiro disso tudo tem que ser pela cultura. Mano, essa aqui é a fita, tô fazendo rima, vou explicar pra você. Tem muito cara que não tem hype aqui, mesmo assim se me chamar, eu não vou desmerecer. Vem que o bagulho tá de verdade, nossa gacina de só flow pesado. E você que tá em casa, ele vai abrir a votação. Cê é louco, mano. Tá ligado, mano? Cê é louco, aperta aquele tio. Botão e você vai descobrir, você vai contribuir pra informar quem foi que levou esse segundo round. Não se esquece, aqui, aproveitar de passar a visão. Você chegou aí, viu, né, mano, abriu a Twitch, aí a viu, né, uma batalha de rima com um monte de maloqueiro. Falam as palavras que combinam em cima da batida, tudo certinho. Mas aí você não tá sabendo o que tá se passando, cola lá, se inscreve no canal, tá ligado? Se você tiver Amazon Prime, você, né não, ganha zero real pela Amazon Prime. Vai pagar nada, tá ligado? Vai se inscrever e vai ficar por dentro das batalhas que acontecem de segunda-feira, da BDA Digital, sacou? Se você quiser contribuir com nós pra poder fortalecer, vai ajudar bastante, tá ligado? Vamos e votar, vota, galera, mano, vamos vota. Votar, ouve mais, vota. Vota aí, a gente tá precisando que você vota. Vota. Vamos votar, galera. Aperta o botão aí, ó, embaixo da tela, se você tiver no celular. Se você tiver no computador, tá na conta superior direito, tá ligado? Essa aqui é a safadinha? Oi. Tudo bem? Faz carão. Tá ligado? E essa aí, daqui, ó. Essa daqui é a sapequinha, do meio é a sapequinha. Coraçãozinho, essa pequinha. Essa daqui da esquerda é a sacaninha. Essa tá? Aí tá esperando a oportunidade.
Aqui, família, mas sem mais delongas. Essa tecnologia da BDA. Já tivemos o resultado aí pelo voto da plateia. Mais uma vez, gratidão. Muito obrigado por estar contribuindo. E o nosso voto foi para do rap, certo? Beleza! É isso. Dimas! Vamos pelo jurado. Viram lá no meu conto do bigodinho mais bonito do Brasil. Meu voto é rap. Ai, pra confirmar. Só pra fechar. Três votos do rap, então é... Terceiro round nessa porra! Ei, deixa eu pegar a moeda. Cara ou coroa, quem pede agora é? Quem pediu primeiro foi quem? Você pede agora. Coroa. Do rap pediu coroa. Deu cara. Deu cara, Nicolas ganhou. Nicolas escolhe quem começa, a MC do rap. Ô, DJ do França! Solta a nova, aí, DJ! Esse terceiro round, aquele. Vamos dedicar, mano, aos nossos apoiadores. Esse terceiro round é dedicado a Music Pro Live, Academia de Beats, Beat Place, Sorte ao Vivo, Limoeiro e Best Drink, certo? E pra nossa querida Carol, porque assessoria! Tá ligado! Tamo junto! Fechamento! Cola com nós! DJ do França! Solta aquele beat nervosão pra ele se matar aqui, vai! Vai! Aquele! Ó, sente o beat. Incorpora nele, vem! Vem! Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Eu quero ver! Sangue! Aí, lembrei do argumento do parceiro que falou de Instagram. Se esse é seu argumento, para aí, volta amanhã. É que eu sou diferente, na pista eu causo strike. Eu sempre fui do rap, onde muitos quer ser do hype. Nossa, mas que legal, ele critica o MC não, só critica a rede social. Cê tá ligado que eu sou muito inteligente? Sai daqui e vai reclamar com o Zuckerberg que o Valtinho tá na tua frente. Falei até de rede social, vou manter nesse assunto porque eu sou underground e sou original. Você não entendeu, eu subi do fundo do poço. Que cê tem de seguidor, eu tenho o triplo de esforço. Tenho o triplo de esforço no rap e no improvisado. Famoso é consequência, eu sempre fui esforçado. Por isso que eu te mato e nem discute. Esse é o old school da decorada, pegou lá. Foi do Orkut. Eu peguei lá do Orkut, só que causei um problema. Te apelidei de Orkut porque te tirei da cena. Tô fazendo rima, agora vou fazer meu free. Vai fechar lá com o Z13 e meu freestyle reagir. Ele me tirou da cena, tá tranquilo pra esse povo. Eu me reformulei e virei um ator novo. Essa aqui é a parada, rimando no momento. Perdeu, então vai no Orkut, vai fazer um depoimento. Tá ligado no parceiro, no freestyle eu já me movo. Ele falou que ele virou um artista novo. Só que eu sou do rap e minha voz é com hype ou sem hype, eu sou a mesma pessoa. Ele é a mesma pessoa, tá tranquilo na pista. Mas saiba diferenciar a arte do artista. Cê tá ligado, eu faço improvisação. Extentação era foda e não deixava de ser um cuzão. É sobre isso, família. É sobre isso. Abençoe esses meninos, seu pai. Isso, todos são merecedores, mas infelizmente apenas um passa de fase. Oh, meu Deus do céu! Sobre isso, família, vida injusta. Não tem como ser justo numa batalha de rima. É um campeão e 15 tristes. É, mano. Os caras rimou assim, grandão, né, mano. É grandão. Eles rimou grandão. Tá ligado? Vamos que é vamos. Isso. Fala em rimar grandão, já corre na votação. Tá ligado? Você é chique, já cola lá na Twitch. Aperta aquele botão que sai, tá escrito ao vivo. Pra você, tá ligado, vir nós nesse estilo. Vem no estilo do voto que é muito importante. Pega agora na tela e vota aqui nesse instante. Tá vendo o feijão e ouve no que eu escuto. Vai lá, moleque. No conjunto. No conjunto eu esqueci do meu terminação. E a gente vai fazendo a rima na improvisação. Ah, é, pô, eu ia falar que eu escuto, porque tem a votação e só rola em um minuto. Vai lá, pra poder dar o tempo. Vem com nós, ainda é o seu momento. Acabou a votação, nós... Tá rolando ainda? Ih, cara, empatou! Tá empatado! É sobre isso! É sobre isso, família! Tá vendo? Vocês tiram grandão! Vocês tiram! Empatou! Tem milhares de caralhadas! Vamos lá! Um minuto de votação, a galera de casa foi com o Nicolas Walter! Aí, ó, saiu! Hã? Vamos agora com o nosso jurado Baweb! Baweb! Do rap! Uma
Dimas. Quarta pro Dimas. O negócio tá inteiro. Meu voto é do rap. Próxima fase. É sobre isso. É sobre isso, família. É sobre isso. Já virou o cara meme. Pra ganhar esses 10 mil tem que estar grandão. Já virou meme. Pega essa imagem do Feijó, coloca uma letra embaixo. É sobre isso. É sobre isso. É isso. Fermaticamente falando. Hey, abre essa carteira, sinta-se em Madagascar.